Seu Afif, uma outra questão sobre esse tema da recuperação econômica. Conversando com o pessoal no mercado financeiro e entre os empresários, muitas pessoas dizem e ressaltam a importância do papel do ministro Paulo Guedes nessa caminhada de volta ao crescimento da economia. O senhor é um assessor direto do ministro e mantém um contato direto, diário, com ele. Eu queria ouvir um pouco do senhor sobre o estado de espírito do ministro na atual circunstância, no enfrentamento da crise, já que a permanência do ministro tem sido tema de debate entre economistas, entre investidores. Eu queria ouvir um pouco do senhor, de quem está do lado do ministro todos os dias. Eu conheço o Paulo há mais de 30 anos e posso avalizar, ele é guerreiro, ele cresce na luta, e quanto mais cutucarem, mais ele cresce, né? Ou seja, ele luta por aquilo que ele acredita. Ele não é uma pessoa de conveniências, ele é uma pessoa de convicção. E mais do que nunca, nós precisamos de muita convicção para levar o nosso país adiante. Até porque, nesta pandemia toda, veja o resultado das exportações brasileiras. Tudo pela iniciativa privada. Hoje nós estamos batendo recordes de exportação, sim, de comida para o mundo, porque o mundo continua comendo. O interior está funcionando. Aliás, vocês falaram que eu estava aqui num ponto alto em São Paulo. Não, eu estou num ponto alto do interior de São Paulo, aqui em Serra Negra, no meio de um campo de produção. A agricultura continua produzindo, ela continua firme em termos de trabalho, a balança comercial continua. Está comprando, a China está comprando, portanto, a economia está movimentando e quem vai pagar a conta da pandemia é a iniciativa privada. Portanto, nós temos que deixar ela livre para poder trabalhar, tirar a canga das costas dela, diminuir imposto e não aumentar imposto para que ela possa responder esses milhares e milhões de pequenos empreendedores, de médios empreendedores, de grandes empreendedores. Ele tem essa convicção, eu tenho essa convicção. Há 30 anos atrás ele me ajudou a escrever um plano de governo quando fui candidato a presidente da República e não mudamos nada no nosso pensamento. Estamos juntos e vamos marchar juntos.